Esse relógio de pixel inteligente, sem dúvida, era o que faltava para deixar o seu setup ainda mais bonito. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês exatamente o que você pode colocar nele e o passo a passo para poder configurar cada coisa. Então eu vou mostrar para vocês como que você liga ele do início, a configuração que a gente precisa fazer para estar usando. Do lado esse já tá vendo a tela do meu celular, que a gente vai usar ele para estar configurando ele. Para ligar a gente tem que apertar os dois botões que tem aqui em cima. Na verdade são três botões que tem, a gente vai apertar os dois da lateral. Aperta e segura, ó, os dois. E aí ele já vai ligar, ó. Ele já tá ligando aqui. Ele vai aparecer na tela um número do Wi-Fi, ó, um IP pra gente poder tá fazendo a configuração. A gente vai no nosso celular aqui e a gente vai no Wi-Fi, ó. Deixa eu abrir o Wi-Fi aqui. Que ele já vai aparecer pra gente aqui nosso dispositivo, ó. Como vocês podem ver aqui, ó, um clock. A gente vai clicar nele e vai conectar, ó. É o seguinte, a gente vai conectar no Wi-Fi, que a gente vai fazer? A gente vai digitar esse IP que aparece na tela dele, ó, que é 192.168.4.1. Esse é o código do Wi-Fi que tá aparecendo no dispositivo aqui, ó, como vocês podem ver no relógio. Esse código aqui, ó, a gente vai entrar pelo celular ou pelo computador, vai digitar Enter aqui. E agora ele já aparece aqui pra gente os Wi-Fi disponíveis que a gente tem, ou seja, esse é um Wi-Fi que tá perto da minha casa. Por exemplo, Flávio 2G é meu Wi-Fi e esses outros aqui é o do vizinho. Eu vou clicar aqui no Flávio 2G, já selecionei, e agora eu vou digitar a senha do meu Wi-Fi aqui, para o relógio poder se conectar ao meu Wi-Fi. Eu acho que é essa senha aqui, deixa eu ver. Ó, ele tá fazendo a conexão, ele já até desligou ali, ele já deve estar se conectando. Tá vendo, ó? Conexão de internet. Pronto, ó. Deu certo a conexão. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou sair desse Wi-Fi e vou pro meu Wi-Fi, ó. Vocês podem ver que aqui meu Wi-Fi eu tenho o 5G e o 2G. Porém, nele ali só aparece o Wi-Fi 2G só, não aparece o 5G. E até bom porque o 2G, ele tem um sinal maior do que o 5G. Agora, o que acontece? Vocês estão vendo ali que tá aparecendo várias configurações padrão que já vem, que já foi feita nele. Essa configuração é padrão. Agora ele já aparece pra gente outro número de IP, ó. A gente vai usar esse número de IP para fazer as configurações, ó. Tá aparecendo pra mim é 192.168.0.111. Lembrando que esse número de IP, ele pode variar. O que vai fazer esse número de IP variar? O seu modem, por exemplo. Você pode ter um modem que depois do 168, pode ser que ali seja o 2, o 1, ou pode ser outra numeração. E por isso que muda um pouco. Nossa, essa daqui que ele gerou pra gente. Eu vou dar Enter aqui. É normal dar esse erro mesmo. A gente tenta de novo, que vai acessar as configurações do nosso relógio ali, do nosso Pixel. Ah, lembrando que se você quiser mudar o que tá passando aqui, ó, vocês podem, por exemplo, ó, tem a setinha para trás, a frente, tá vendo? Vocês podem, tem os botões aqui pro lado, ó. Vou ver se tá certinho. 168.0.111. Tá certinho. Aí, agora ele já apareceu pra gente as configurações, ó. Aqui, como eu estou usando o Google Chrome, ele já aparece a opção de traduzir para mim. Eu vou clicar aqui embaixo para traduzir, fica mais fácil eu explicar para vocês. Mas se hoje vocês não for o Google Chrome, que vocês não estiver usando e não tiver a opção de traduzir, não tem problema, que você já vai poder ter uma noção do que a gente vai fazer aqui, ó. Aqui em cima, a língua, ele só tem a opção de inglês e chinês. Configuração da tela, aqui no caso é a configuração do brilho. Aqui em cima, nessa parte aqui, ó, ele tem um sensor. De acordo com esse sensor, ele fica escuro. Por exemplo, tá no, você tá no escuro, isso aqui vai ficar escuro. Ele automaticamente, ele diminui um pouco o brilho. Por exemplo, eu coloquei para isso ser feito, ó. Coloquei aqui automático. Já vou usar para vocês na prática. Aqui é a taxa de atualização, ó. A cada quanto tempo que ele vai ficar atualizando as informações que tá passando ali. Eu coloquei o tempo mínimo, que é 10 segundos. Taxa de rolagem também tem várias opções, eu deixei padrão, que é 6. Fuso horário, eu deixei automático, porque ele já conectou no nosso Wi-Fi. Então, automaticamente, ele já vai pegar esses dados do nosso Wi-Fi aqui, de horas e etc. Aqui vocês podem escolher horas, minutos e segundos. Eu vou colocar só horas e minutos, eu não quero saber os segundos. Formato de data. Você pode escolher dia, mês e ano, que no caso é a opção de baixa, ou mês e dia, que no caso é a opção americana, né? Que normalmente é assim. Eu vou colocar a opção de baixa. Modo noturno. Que horas que começa a noite? Vou deixar 18 horas mesmo e a hora que inicia, 6 da manhã, igual tá aqui. Vou clicar Save, ele já vai salvar. Aqui em cima ele já mudou a opção de inglês. Vou para a próxima tela, que aqui no caso é o que a gente pode adicionar aqui. Essa primeira opção é a opção de clima. Como vocês podem ver, ele dá esse site aqui, ó, REST. Eu vou copiar ele aqui, para a gente pegar o clima para poder estar adicionando aqui. Só que tem um problema, eu vi lá, e se você mora no Brasil, isso não vai dar certo. É no caso mais para quem mora na China ou nos Estados Unidos, ó. Porque eu vou mostrar para vocês que no Brasil não tem muitas opções, ó.
todo o inglês, todo o chinês do site. Eu vou colocar aqui em cima para ficar em inglês. Ele vai abrir outro site. E aqui você vai digitar, no caso, a sua cidade. Por exemplo, eu digitei onde eu moro, não aparece. Quando eu digito São Paulo, eu moro em São Paulo, mas eu não moro no centro de São Paulo. Ele aparece aqui pra gente, ó. Não posso digitar com acento. São Paulo. Ele aparece aqui, ó. São Paulo, Brasil. Já aparece a temperatura e etc. Só que eu queria colocar a temperatura da cidade que eu moro, pra ver realmente. Porque daqui pra São Paulo é uns 30 quilômetros, mais ou menos. Às vezes lá tá tudo alagado, caindo no mundo, e aqui tá um sol do caramba. Então, por isso que eu queria colocar a cidade onde eu moro. Como eu disse, isso aqui você não vai usar, já que esse site aqui não é um site que tá totalmente atualizado pro Brasil. Essa função de clima a gente vai ficar meio que devendo, ó. Pra adicionar ele, se vocês quiserem, ou colocar de outro lugar, vocês vão pegar o link aqui em cima, ó. Aqui em cima do link, ó, aqui não tá mostrando. Mas ele gera um código, tipo barra e a numeração. Aqui, ó. Como vocês podem ver, ó, depois do barra 50, 29, essa numeração. Você vai copiar e vai colar aqui, ó, nessa parte. Nessa parte aqui, ó, de city código. Mas, como eu falei, não funciona para o Brasil. Eu coloco o código de São Paulo e fica tudo bugado a marcação. Quando eu coloco de outro lugar, por exemplo, lá da China, de alguma cidade de lá, ele marca certinho. Então, essa opção de clima, infelizmente, para a gente ainda não tá legal para a gente usar. Essa opção de Bilibili Fans e Able Fans, isso daqui são coisas que a gente nem usa. São aplicativos que os chineses usam. Tem outra rede social que também é essa Douyin Fans. Eu tava dando uma pesquisada, essa Douyin Fans, eu acredito que seja o TikTok. Porque a logo que eu vi era igual ao do TikTok, porém o site ele é bem diferente. Eu tentei colocar o meu TikTok aqui pra ver se ele fazia a contagem de seguidores, etc. Mas não deu certo. Então é outra coisa que a gente também não vai poder usar. Bom, gente, pra gente estar adicionando no YouTube, a gente vai precisar de dois dados. Que é esse daqui, o ID e essa chave. Eu vou ensinar pra vocês rapidinho como vocês fazem pra conseguir isso, ó. Primeiro, eu vou entrar no nosso canal no YouTube aqui. Bom, gente, entrei num canal aleatório meu aqui mesmo só para mostrar para vocês. Depois que você entrar, vocês vão clicar aqui em cima. Vão aqui em configuração e aqui em configurações avançadas. Aqui vocês vão ver ID de usuário, ID do canal. Vocês vão copiar essa numeração aqui. No caso, esse é o canal que eu quero mostrar os contadores de inscritos, ó. Eu estou logado nessa outra conta que é o que eu vou mostrar para vocês. E esse primeiro código que a gente vai colar aqui na opção de cima. Bom, gente, você vai fazer o seguinte, vocês vão digitar no Google assim, ó, YouTube API. Importante que você esteja logado aqui com a conta que você quer usar, no caso aqui você vai fazer a contagem dos inscritos. Aí vocês vão entrar nesse site aqui, vocês vão vir aqui na aba guias, vão clicar aqui, ó, em cadastre seu aplicativo. Depois vão aqui, ó, credenciais pages. Clicando aqui, a gente vai vir para essa outra tela, ó. A gente vai clicar aqui para selecionar um projeto, eu vou, no caso, criar um novo projeto. Colocar qualquer nome, colocar o nome Cesart, criar. Depois de a gente ter criado, a gente vai vir aqui nessa parte de bibliotecas. Vamos achar aqui o YouTube, ó. Vamos adicionar esses três aqui, ó. Vamos aqui ativar. Tá demorando um pouquinho, às vezes acontece isso mesmo. Esse ativou, agora vamos ativar os outros dois lá, ó. É importante vocês fazerem isso, senão não vai funcionar. E agora o último, terceiro. E ativar. Se tiver aqui agora em credenciais, a gente vai clicar aqui, ó, criar credencial. Aí a gente vai colocar aqui chave de API. Ele vai gerar a chave pra gente, que é essa chave que a gente vai precisar para poder colocar lá no, nas configurações. A gente clica aqui em copiar. A gente vem aqui e coloca aqui, ó. Tá vendo? API, certo? Mas antes a gente precisa fazer uma configuração aqui, ó. A gente, tá vendo? Ele gerou pra gente, ó. Chave de API. Eu vou clicar aqui. E agora eu vou falar pra eles, ó. Eu quero que vocês funcionem nesses aplicativos, que no caso é o YouTube que a gente colocou, né? Ó, vocês clicam aqui embaixo em restringir chave. Selecione os app, a gente vai colocar aqui os três, que no caso são o YouTube, ó, YouTube e YouTube. Ok, e salvar. E agora a gente já pode vir aqui, ó, e salvar, que ele já vai começar a contar a nossa contagem de inscritos que a gente tem no nosso canal. Lembrando que nem eu falei pra vocês, ó, deixa eu mostrar pra vocês, ó. O meu aqui tá em zero, por quê? Porque esse canal ele tem zero inscrito. Outra coisa, se você tem menos que 1000 inscritos, a cada inscrito ele vai contar. Depois de 1000 inscritos ele não vai fazer mais essa contagem. Por que acontece isso? Porque o YouTube é assim, depois de 1000 inscritos, ele começa a contar com pessoas de 10 em 10. Então, ele só vai atualizando de 10 em 10.
Tanto é que se você entrar no canal, você vai ver quem tem mais de 1.000 inscritos, ele conta de 10 em 10. Se for aumentando muito mais a quantidade, ele vai, tipo, contar de 100 em 100. E assim vai. Aqui no caso, o canal tá zerado. Eu vou me inscrever aqui nesse canal, só pra mim ver se vai alterar o número aqui, se demora muito tempo. Deixa eu só copiar o link desse canal que eu entrei aleatoriamente aqui. É meu canal, mas, como vocês sabem, eu não uso pra nada. Ó, um inscrito aqui, como vocês podem ver. Vamos ver, né? Quanto tempo demora para atualizar isso? Se é na hora, se não é. Aqui, deixa eu ver se está configurado certinho. Ó, pancake certinho. Aqui eu deixei como padrão mesmo os efeitos, etc. Vou mudar aqui para ver. Zero inscrito ainda. Vamos esperar para ver se vai atualizar. Ai, gente, já atualizou. Um inscrito, tá vendo? Funciona. Levou mais ou menos o que? Uns 30 segundos. Deixa eu voltar aqui, ó. Levou mais ou menos uns 30 segundos pra atualizar. É meio chato fazer isso de tá adicionando o canal, porque vocês viram que tem que pegar esse código, tem que entrar naquele site pra criar o negócio. Mas vocês viram que dá certo. Um inscrito. E aí, quando chegar em 999, aí depois disso ele vai começar a aparecer só em 10 em 10, que ele começa a atualizar. Porque é assim que o YouTube faz, não é o negócio que não é atualizado, não conta direito. É o YouTube, entendeu? Então agora eu vou mostrar pra vocês o resto das configurações. Essa opção de scoreboard é aquela de pontuação, sabe? Vamos supor que você tá jogando um futebolzinho lá, aí tá 0x0, aí se alguém fez um gol, você pode marcar. Nesses aqui, no caso, ele tem os botões de pra cá e pra cá. Depois que você ativar, ele vai aparecer aqui. Aí você clica no botão do meio pra selecionar ele, porque senão ele vai ficar alternando assim. E aí você seleciona, você fala, ah, fiz um gol. É, o time azul, esse pum, põe aqui. Cronograma aqui, ó, tem um cronômetro. Tomate Croc aqui eu coloquei, não vi fazendo nada. Bateria Power, ele mostra a porcentagem da bateria. E tem esse Matrix aqui, certo? Eu vou ativar tudo aqui o que dá pra ativar. Embora muitas coisas vão ficar em branco. Pronto, salvei. Ó, Matrix. Horas. Dia. Aí, ah, 1x0 pro time vermelho. Ah, 1x1. Vocês estão vendo, ó, que quando eu passo a minha mão aqui em cima, ó, tá vendo que dá uma diminuída no brilho? Isso aqui é justamente aquele sensor que a gente colocou automático. Isso aqui é muito bom porque de noite ele vai economizar a bateria, tá vendo? Esse é o cronômetro. Você clica ali, seleciona e depois ele começa a contar. Isso aqui é a contagem regressiva e o anterior é o cronômetro. Vocês estão vendo aqui, ó, que tem como fazer o update de uma firmware. Ou seja, pode ser que futuramente ele traga alguma atualização. E a gente possa fazer o upload desse arquivo. E com isso a gente acrescentar, por exemplo, o TikTok, o Reels aí, contagem de inscritos. E até mesmo a gente quiser colocar alguma coisa para ficar passando aqui. Pode ser que no futuro dê para fazer isso. Não é certeza. Então, se você gostou, se você quer adquirir, eu vou deixar aqui na descrição para vocês o link desse produto. Ele é bem bacana. Olha, eu deixei ele ligado aqui em casa. Eu liguei mais ou menos umas 11 horas da noite. E deixei ele aqui em cima do computador, passando as coisas. E no outro dia, meio-dia, ainda tinha bateria, ou seja, a bateria durou mais de 12 horas. Eu achei bacana. A bateria dele é bem longa e você pode deixar ligado na tomada. Eu falei para vocês, o carregador dele é de 5 volts, 2 amperes. Então você pode pegar aquela parte do carregador de celular mesmo, deixar ligado na tomada aí, de boa funcionando. Mas não pegue um carregador aí muito forte para você depois poder acabar danificando ele. Eu achei bem bacana, tem bastante gente que gosta de botar um relógio no setup. O meu eu coloquei em cima do computador, é bem legal. Claro que poderia ter algumas funções a mais que não tem. Vamos ficar na expectativa, quem sabe, de uma firmware, uma atualização aí de software para trazer essas atualizações. Ou se não, quem sabe, uma versão 2.0. Lembrando que isso daqui é novo, a loja acabou de criar esse produto, inclusive eles me mandaram justamente para mim estar fazendo o teste, para trazer para a galera, mostrar como funciona e etc. Eu gostei bastante, achei bem interessante. O preço no momento agora tá um pouco alto devido à alta do dólar, mas se você colocar um cupomzinho aí você consegue um preço bem bacana. Então galera, se você não for inscrito no nosso canal, se inscreve para ver os números do YouTube aqui e mudando. Tamo junto, até a próxima.